Você está totalmente ligado. Na sequência, o DJ Jonathan Lyon. Jonathan Lyon. No, you can take that away. DJ Jonathan Lyon. Take it away from me. A sequência indomável. Sequência indomável. What is this wonderful thing? Working together
Morada Regional 13. We must live united as one, helping each other, we have a chance to grow, so we can carry this heavy load. Oh, oh, oh. Jonathan agitando em peso a massa regueira. Flying away over hills and clouds, we must unite to win this fight. Trust in your job. Comandando a sequência indomável, tem o DJ Jonathan Lyon. A sequência indomável da Regional 13. Comandando a sequência indomável, tem o DJ Jonathan Lyon. Jonathan Lyon, a sequência indomável da Regional 13. Jonathan Lyon, agitando em peso a massa ligueira. Você está totalmente ligado na sequência do DJ Jonathan Lyon. O garoto show na sequência. DJ Jonathan Lyon, a sequência indomável da Regional 13. Remember your eyes, you broke my heart.
Você está totalmente ligado na
sequência do DJ Jonathan Pedra. Jonathan Pedra. Absoluto DJ Jonathan Pedra. Jonathan Pedra, o garoto fantástico na sequência. Você está totalmente ligado na sequência do DJ Jonathan Lion. O garoto show na sequência. Se liga na sequência do garotinho show DJ Jonathan Lion. O garoto Girls, I'm broken, my heart in two. Now what I'm gonna do? And now I'm here so lonely, girl. You left me sad and blue. I don't know what to do. Oh no. Não dá pra comparar. DJ Jonathan Lion, o garoto show da Regional 13. Garotinho Show, DJ Jonathan Lai, o garoto nota 10.
comandando a sequência indomável. Tem o DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, a sequência indomável da Regional 13. DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, sequência indomável da Regional 13. Jonathan Lyle, agitando em peso a massa negra. Jonatas Lyle, sequência indomável da Regional 13. Comandando a sequência indomável, tem o DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, a sequência indomável da Regional 13. A sequência indomável tem o DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, a sequência indomável da Regional 13. DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, sequência indomável da Regional 13. Jonathan Lyon, agitando em peso a massa regueira. Indomável, tem o DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, a sequência indomável da Regional 13. Sequência indomável, tem o DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, a sequência indomável da Regional 13. DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, a sequência indomável da Regional 13. Comandando a sequência indomável, tem o DJ Jonatas Lyle. Jonatas Lyle, a
just cannot hide. Você está totalmente ligado na sequência do DJ love Jonathan goes, Lion. O garoto goes, show na sequência. DJ Jonathan Lion e ponto final.